Capítulo 2. As bolinhas atrapalhadas. Fizemos uma fogueira e uma nova amiga. Vamos, amiga. A gente encontrou vários palitinhos. Agora vamos fazer uma fogueira? Bora fazer nossa fogueira, amiguinha. Prontinho. Prontinho, amiga. Não, é uma fogueira. Uma fogueira. Uma fogueira. Cadê outra? Ai, peraí. Olá, quem são vocês? A gente é amigo desse filho aí da mamãe. Tá. Olha, uma fogueira. Eu estou perdido na floresta. A gente vai deixar na Flávia, vai ficar aí? Vou. Tá, aí... Fica aí brincando com ele, tá? A gente já vem. Tá bom. Vocês também estão perdidos na floresta? Não, a gente tá brincando. A gente tá perdido na floresta. Vocês também estão perdidos na floresta? Fica aqui. Não é de nada. Bora comer? Bora. Vou pegar umas comidinhas. Vou pegar comidinhas pra gente. Tchau. Tá aqui. Gente, bora fazer uma comidinha? Bora fazer uma comidinha pra nós? Bora fazer uma comidinha pra nós? Bora. Então tá. Agora a gente vai pegar... Bora aqui. Pegue suas comidas. Tá Não aqui. pode ficar sem sandália, né? Sim. Daqui a pouco eu vou pegar a minha. Ah, não tem como. Ah, acho que desse lado não tem. Bora esquentar na fogueira. É minha. Daí. Bora com... Eu tô ficando tonto, Letícia. Me ajuda aqui. Vem cá, Vini. Vem cá. Agora vamos dormir? Vamos. Vamos destruir a fogueira. Pra gente não se queimar. Bora dormir. Aqui é a minha casa lá. Ah, a gente vai dormir aqui. Vini, daí ele vai falar pra elas acordarem, tá? Acorda. Acorda. O que foi? Pode brincar de escorregador. Hum. Então eu vou brincar. Ei, bora lá embaixo. Porque lá tem escorrega. Bora. E lá também tem mais comida. Gente, a gente vai lá embaixo, a gente vai acabar com o vídeo, tá? E vai gravar a parte 3, dessa vez na floresta de verdade. Bora gravar na floresta de verdade? Bora. Então a gente vai lá embaixo e a gente vai acabar com o vídeo agora, mas a gente vai gravar outro, entendeu? Então vai estar lançado outro vídeo, tá? Beijo.